quarto colóquio de diversidade cultural abordará a situação dos ciganos no Brasil, com ênfase na Paraíba. Nossa convidada é a doutoranda em antropologia na Universidade Federal de Santa Catarina, Edilma do Nascimento Jacinto Monteiro, graduada em Ciências Sociais e mestre em Antropologia Social, ambas pela Universidade Federal da Paraíba. Edilma desenvolve pesquisa com crianças ciganas e processos de aprendizagem no estado da Paraíba. A concepção de infância no grupo residente no Vale do Mamanguape foi a temática de sua dissertação de mestrado, apresentada no programa de pós-graduação em Antropologia da UFPB. Nessa universidade, ela integra os grupos de pesquisa Criança, Sociedade e Cultura e Grupo de Estudos Culturais, o GEC. Na Universidade Federal de Santa Catarina, atua no Núcleo de Estudos de População Indígena. Bom dia, Dilma Monteiro. Muito obrigada por aceitar o convite para participar deste colóquio sobre diversidade cultural. Edilma, pouco se sabe a respeito da história cigana. Seus hábitos e o fato de serem nômades dificultam os registros, e por isso tantas lendas e crenças trazem incompreensão sobre a verdadeira cultura cigana. O que realmente são e como vivem os ciganos? Inicialmente eu quero agradecer a oportunidade e o convite para estar aqui falando um pouco sobre a minha pesquisa, que é sobre o povo cigano no contexto da Paraíba. A pergunta para falar e tentar generalizar quem é esse povo e dizer como são, como vivem, qual sua cultura, não vou conseguir dar conta, porque a pesquisa antropológica ela é muito contextual. Então eu posso tentar responder enquanto os ciganos que estão no Vale do Mamanguape, porque esse foi o contexto de pesquisa. Os ciganos eles chegam no Brasil por volta de 1560, 1580, e vem a parte da política de degredos. Isso eu falo dos ciganos calom, que são a sua maioria no Nordeste. É certo que existem outros grupos que estão presentes no contexto paraibano. Os ciganos, alguns estudiosos usam a categoria nômade e sedentário para fazer essa relação com o povo cigano. Se identifica pela questão do sedentarismo ou pela questão do nômadismo. Segundo Goldfarb, a questão do nomadismo é retratada na sua tese e até no livro publicado recentemente pela editora da UFPB, pela questão da memória do passado nômade, bem como outro elemento que é levantado para caracterizar esse povo é a linguagem deles, que é uma linguagem que alguns chamam de Xibe, outros chamam de Calom, que é uma linguagem que é prioritária do grupo e só quem sabe é o grupo. Então, são esses traços que alguns estudiosos chamam de traços diacríticos, remetendo aos ciganos a um grupo étnico, que eu traria para tentar definir quem é esse povo. E daí cada um vai viver de forma particular. Se você for comparar os ciganos que estão em Sousa e os ciganos que estão em Mamanguape, eles têm uma relação diferente com a cidade e também do modo de vida. Os ciganos que estão no Vale do Mamanguape são ciganos que a gente vê que tem uma certa frequência de circulação entre outros municípios, que é diferente dos dados apresentados nas pesquisas sobre os ciganos de Sousa. Então, essa questão de nômade sedentário são categorias que eu não utilizo no meu trabalho, mas eu tento visualizar a forma de vida deles como uma forma de vida que eles estão sempre em movimento, tanto circulando entre municípios do Nordeste, como também na cidade que estão presentes.